Imagina ele tem zap imune, mano, e nós tá mandando aquele, tá dando risada. Cara, eu sou de zap imune, cara. Salve família, tá começando mais um vídeo aqui no canal. E seguinte, o vídeo de hoje, como você viu aí no título, vamos travar o WhatsApp dos meus professores. Lembrando que isso é só uma brincadeira, não trave o zap dos seus professores, não seja pau no Fala, cu. Bruno! Então, rapaziada, hoje eu tô aqui com o Kamai, tô até com dois E aí, microfones. rapaziada, beleza? Eu tô aqui de novo, ó. Como é que vocês estão? Rapaziada, é só uma brincadeira, não leve isso a sério. Eu tô só brincando com meu professor e eu também não gosto dele porque ele me deu nota baixa, porque ele não me respondeu. Antes disso, roda a vinheta e vamos pro vídeo. Beleza, Kamari, eu vou pesquisar aqui uns trava para copiar e colar. Isso aí eu não sei se funciona tão bem, mano. Vamos aí, partilhar áudio, partilhar a tela. Tomara que seja Samsung, senão não vai dar para travar ele. Vamos ver. Melhores travas. Esses são as melhores, as mais atualizadas e as mais conhecidas travas para o WhatsApp em 2020. Aviso, devido ao seu tamanho, algumas travas podem demorar um pouco para carregar. Ver travas fracas leves. Não, quero leve não. Mega fortes. Mega fortes. Aí, Kamai, qual que você E quer aqui? Kamai, qual que você quer aqui? Mano, tem uma aí que o nome é Fene. Ó, tem o Soldado de Luz, Trava Fênix, Trava Meliodas, Feberes, Fresh Prince, Kira, Mata Kid, Pac-Man Big, Ragnarok Spam. Ragnar, escolhe uma dessas três. As duas são a mesma coisa. Fênix, Ragnarok qual que foi? Fênix, Ragnarok, qual que é depois? Pac-Man Big. Pega essa. Beleza, calma aí. Mata Kid. Mata Kid também é muito forte, mano. Cadê, ó? Calma aí, eu vou ter que censurar o número dele aqui. Mas tá de boa. É, beleza. Como vocês viram aqui, eu mandava as APN pra ele. Ele falou, não sabe digitar no Word e enviar no e-mail. Eu falei, ah, meu celular é ruim, só pra dar um migué, porque quero enviar foto mesmo, dane-se. É, beleza. É, Soldado de Luz, Trava Meliodas. É o Trava Meliodas ou Trava Fênix? Mano, o Meliodas é bem fraco. Viaduza, Ragnarok, Fênix e Soldado de Luz. Beleza, vamos pro primeiro Trava Fênix. Então, vamos fazer não. Agora já era, filho. Tá com o computador Aí, na chegou, parede. foi. É só isso mesmo? Sim, a trava ela é bem pequenininha. Aí. Enviar. Meu Deus. Beleza, agora apaga pra mim pra não ferrar meu celular. Apagar pra mim. Aí, beleza, vamos esperar. Tá, ele não visualizou ainda. Enquanto isso, vamos pegar os outros. É. Ragnarok Spam. Qual que é o último? Soldado de Luz. Beleza, Ragnarok Spam. Copiar. Vamos ver, ele não viu ainda. Tá online, mas não viu ainda. E professor, eu fico em choque. Copiar. Trava copiada, ok. Ver aqui, não viu ainda. Visualizou. Ctrl V. Ai meu Deus, ele visualizou, velho. Coração chegou a bater. Ai, visualizou. E agora? Eu tô mandando mais, dane-se. Tá boa, meu.
Eita. Será que vai chegar? Ai, tá vendo uma... Ele tá vendo pagar todas? Para mim. Uma é pra cima, soldado de luz. Dale, dale, dale. Aguenta aí, professor. Seu celular tá... Vou ter que bloquear. Nossa, ele rápido, senhora. Tio, antes que... Clica aqui rápido, antes que... Ctrl V. Rápido. Ô, imagina ele tem zap imune, mano, e nós tá mandando aquele, tá dando risada. Nossa, velho, professor de zap imune deve ser do caralho. Calma aí, professor, tá chegando mais. Só vou enviar esse. Aí eu já vou bloquear ele. Bronquia, bronquia. Rápido. Oi, vó. Sério? Oi, professor. Sério? Mano, será que ele tem zap imune? O professor te bloqueou? Mano, ele tá digitando de boa. Caralho, o professor de zap imune, é, caralho? Nem fudendo, tio. Que o professor tem zap imune. E agora? Véi, essa eu não sei. É mole. Falou, véi, essa eu não sei. Será que tá travando? Não sei, cara. Mas é o que ele me mandou, né? Nós tentou.